Vou te ensinar uma lição aqui. A onisciência de Deus é Deus saber o que eu penso. A presciência de Deus é Deus saber o que vai acontecer antes de acontecer. Deus não colocou Neemias naquele cargo à toa, porque um escravo na parte de baixo não tinha acesso ao rei. Deus vai colocar alguém que vai ter acesso ao rei, porque o pedido vai ser feito na hora certa. Aprenda. Deus não te colocou no cargo que você está, e conhecer as pessoas que você tem conhecido não é para ficar postando selfie. Olha aqui onde eu estou, olha aqui com quem estou. Deus está dizendo: eu te coloquei lá porque na hora certa eu vou precisar dessa função que eu te dei para fazer algo pelo meu povo. Tem lugar que você vai estar colocado por Deus, que Deus vai ter que te colocar num cargo, porque tem lugares que vai precisar de profeta, como precisou o vale. Mas no palácio não precisou de um profeta, precisou de alguém que tinha um cargo, que chegava perto do rei para fazer o pedido. Fala para o teu irmão assim: tem hora que Deus não vai te dar ministério, mas Deus vai te dar um cargo e vai te usar nesse cargo na hora certa. Oh glória, eu estou sentindo uma graça de Deus aqui muito forte. Oh glória, Deus vai te colocar perto de pessoas que você menos imagina. Deus vai te dar acesso a pessoas que você nem imaginava. Mas o Senhor está mandando te dizer: não é para a tua glória, é para a minha glória. Não é para a tua exaltação, é para a minha exaltação na sua vida. Oh glória, oh glória. Aí